Olá, amadinhas e meninos, tudo bem? Que acompanha aqui o canal. Bom, meus amores, vamos que vamos para mais um vídeo. Se tu não me segue no Instagram, já corre lá, já vai me seguir, tá? Já deixa o like, compartilha bastante aqui abaixo o que você gostaria de ver aqui no canal, tá? Conto com a sua colaboração para fazermos esse canal crescer com tudo aí, meu amor. Porque 2020 está aí pra gente arrasar. Foco nos objetivos, que já deu tudo certo. Fé no pai! Estou aqui o quê? De cara limpa, minha gente. Sim, de cara limpa. Pra vir fazer uma make bem basiquinha com vocês, né? Porque assim, vocês viram lá no Instagram que eu tô usando uns creminhos à noite, lavando a pele e tal, tendo os cuidados que, se tu ainda não viu, eu já gravei aqui no canal, tá? Se tu não viu ainda, corre pra conferir, tá? Os cuidados com a pele e tal. E aqui onde eu moro, interior da Bahia, é muito, muito quente mesmo. Tem dia que eu simplesmente levanto e saio assim, de cara limpa, pego meu óculos de rica, que não tá nem aqui, senão eu ia pegar e mostrar pra vocês. Boto meu óculos de rica e vou bem plena, tá? Porque dia nós não temos, mas um óculos chique, prestação a gente tem. Então, o que a gente faz? Quando não tá com vontade, acorda, né, só lava o rosto e vai. Mas tem dias que, tipo, final de semana, tardezinha, você quer dar um rolê, e aí não pode, né, não pode fazer aquele rebocão, aquela make toda pesada, porque vai ficar derretendo, vai ficar toda cagada, e todo mundo vai estar vendo, né, porque de dia é solzão. Então, eu vou mostrar pra vocês, compartilhar os meus truques, né, de como é que eu faço. Eu já, inclusive, falei pra vocês, acho que no Instagram, em algum vídeo também eu falei como é que eu fazia, né. A gente tem que estar sempre o quê? Com protetor solar todos os dias, coisas que eu não faço todo dia, tá? Sim, porque às vezes a gente esquece, às vezes a gente tá atacada do juiz e sai correndo. Tá atrasada também, né? Então eu vim mostrar pra vocês como é que eu faço essa misturinha aí usando protetor solar, tá bom? E uns cremezinhos que eu também uso, às vezes quando eu não uso protetor solar, uso só o cremezinho e esse outro queridinho. Então bora lá conferir. Se tu gosta desse tipo de vídeo, de dicas, truquezinhos, já me conta pra me trazer mais, é claro, né? Bom, amores, vamos que vamos. Foquem nesse antes. Deixa eu fazer a foto do antes, né? Pra gente fazer aí a capa do vídeo. Bem, menininha. Os que eu uso são o fixador, o protetor solar ou esse cremezinho aqui, ó. De dia, aquele é o noite. Esse cremezinho aqui, ó, de dia. E o pó compacto. Apenas isso. Ou você usa esses três, ou você usa esses três aqui, ó. Aí eu vou mostrar pra vocês, tá? Vou colocar aqui dos dois lados com os dois cremes pra vocês verem. É, o meu protetor solar é o protetor da Avon, ele é o fator 50 e ele é um protetor mate anti-oleosidade, porque eu sofro com oleosidade. Inclusive, vai ter vídeo aqui no canal do que foi que me salvou da oleosidade, que é assim, vocês não fazem noção como minha pele melhorou, horrores, horrores mesmo. Conto com a colaboração de vocês pra compartilharem muito, deixar muitos likes. E é isso, vamos que vamos. Vou começar aqui aplicando na minha pele primeiro o prime, tá? O segredo é esse, usar primeiro o prime fixador, ó. Bem generosa, tá? Na hora de aplicar aí o prime, minha gente. Aí depois disso nós vamos aplicar. É, você vai escolher, ou você vai usar o protetor, ou você vai usar esse cremezinho aqui, ó, que ele é dia... Tá? Ele é para todos os tipos de pele. Eu comprei também na Avon. E ele custou, acho que foi 10 reais. Ele é um creme facial com filtro solar, com colágeno, tá? E elastina, que é assim... É, pessoas com 18 anos já pode estar utilizando. Ele é um creme, assim, muito gostoso. Tem uma sensação muito boa pra você estar passando na pele na hora de espalhar. Então eu vou fazer um lado com ele e o outro lado com o protetor solar, tá bom? Pra vocês verem e tal. E aí vocês escolhem o que vocês querem usar. Isso, depois de preparar essa pele, vocês podem fazer uma make por cima e tal. Aquela make bem levinha, que não vai pesar em nada. E sim, sua pele vai estar ali pleníssima, né? Você vai conseguir tapar todos os poros e vai ficar show de bola.
Bom, amores, coloquei vocês aqui, ó, pertinho pra vocês verem, ó. Como foi, ficou assim, ó, só o fixador e o cremezinho. E o fixador com o creme com base. Aí agora eu venho aqui com pó compacto. Lembrando que depois você pode fazer a make que você quiser por cima, né? E vai ficar super lindo também. E vai ficar aquela coisa bem leve, tal. Vocês podem usar com os produtos de marcas também, dá super certo. Tô usando os baratinhos aqui pra vocês verem que também funciona, né, minha gente? Aí, amores, deu certo. Ó, finalizei aqui. Deixa eu ligar o ambilight pra vocês verem. Ó. Apliquei o pó. Vocês podem ver como a pele fica bem sequinha. Bem perfeita, ó. Com o pó já aplicado, né? A pele fica perfeita, ó. Bem seladinha. Aquela make bem leve. Sem precisar de passar aquele monte de base. Aí aqui vocês podem ver só com um cremezinho pro dia, né? Com filtro solar. E com o outro lado com protetor solar, com base e tal, tá? Como vocês podem ver. E agora eu vou fazer uma make aqui bem leve, mostrar pra vocês como foi que ficou, tá bom? E me conta o que é que vocês acharam da dica. Eu super amo, não vivo mais sem, né? Todas as vezes que eu quero uma make, uma pelezinha pra sair à tarde, tá muito quente, não quero ficar derretendo, eu corro e faço essa pelezinha assim, ou com um creme ou com outro, né? Que também auxilia aí na proteção solar. Testing myself by the worst. I've been pushing my mind to the most. I've been loving the people around me, but I'm so paranoid, so paranoid, yeah. Bom, meus amores, olhem só, a pele continua o que aqui intacta, né? Como vocês podem ver aí. E eu estou aqui de frente pra luz aqui, ó. Vou até abaixar um pouquinho pra vocês verem, ó. Aumentei, abaixei, ó. Deixa eu desligar aqui pra vocês verem. Ó como é que fica, mó escuro, né? Então, minha pele tá o quê? Perfeita, né? Super intacta, porque a nossa pele é super levezinha, né, minha gente? Então, nem suei, meu amor, nem suei. Tá super intacta, pronta pra sair na tarde, arrasar, né? Fiz aqui uma make bem leve, um fundinho rosinha, ó. Tá vendo? Um batonzinho gloss. Bem menininha mesmo, muito pesado, né? Nem fiz nem contorno, nem nada. Só fiz o olho e a boca estão pronta pra sair. Porque no calor, meu amor, não tem coisa pior do que você ficar cheia do reboco e derretendo, né? Você tem que sair de boas, good vibes. Nem cílios eu coloquei, ó. Passei apenas máscara mesmo. Se você tiver com alongamento de cílios, melhor ainda. E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já comenta bastante aqui embaixo. Um super beijo e até os próximos vídeos e vlogs. Tchau! Rolei pra lá e pra cá, igual uma louca. O brinco caiu, minha irmã. Sei lá onde esse brinco foi parar. Já rodei aqui e não achei. Mas é isso, tudo certo. Make ok. É o que importa, né? Pele ok. Tudo intacto.